Mas eu queria comentar como é, enfim, interessante que nessa época de pós-verdade que a gente está vivendo, às vezes os bolsonaristas se desesperam um pouco e diariamente tentam colocar uma versão fantasiosa da realidade, né? Mentem muito. E hoje o que está sendo feito aqui, né? Estão tentando passar a narrativa desesperada de que a CPMI não está dando em nada. Mas que dia ruim para vocês falarem isso, hein? Poxa, logo no dia em que chega a CPMI, uma prova material de que um dos filhinhos de Bolsonaro está no comando da milícia, que dia ruim. Assim, podem espernear, podem falar alto, mentir, vocês já nem sentem, pousa de valentão, tanto faz, mas a cada dia o esquema criminoso de vocês está sendo cercado. E, presidente, uma pergunta super rápida.